Vamos tentar montar um entreposto em um planeta. Quem faz o negócio do entreposto, eu sei que é o Vasco. O que eu tô sentindo só é que ele... Beleza, tipo assim, ah, faça um entreposto, mas... Que planeta, tá ligado? Tipo, isso aqui é uma lua? Será que qualquer lua eu posso... Tipo, ah, não, eu quero ir nessa lua aqui, eu quero ir na Kurtz. É estéril. Tipo, rocha. O olho. O que que é o olho? Jesus amado. Tá, eu tô bem confuso. Bondar. Temperatura infernal. Eu não sei se eu aguento isso ainda. Tem uma lua. Vamos na lua de Kurtz. Vamos explorar Kurtz. Sem varredura. Cheguei em Kurtz. É aqui que eu queria vir mesmo, tá? Abri uma habilidade. Da hora, já quero fazer. Eu queria colocar o segurança. Bora. Agora eu preciso fazer o desafio, né? Arrombe 5 cadeados. Tenho hélio e alumínio nesse planeta. Hélio e alumínio. Eu vou, então, pegar meio que uma área, tipo, que me parece que eu tenho, tipo, sei lá, os dois aqui. Dois mesmo, Patufa. Pousar. E ele vai gerar aqui um ambiente, né? É, isso eu tô ligado que eu vi pelos reviews. Velps, obrigado pelos dois. Isso foi muito bonito, caralho. Isso foi muito bonito. Eu tô assustadíssimo com o quão bonito que isso aqui acabou de ser, tá ligado? Posso sair da nave. Imagine being marooned on a planet like this. Entreposto. Aqui. R. Show. Coloque um sinalizador apertando E. Confirma. Colocar um sinalizador de entreposto permite que você construa objetos e estruturas. Navegue pelas categorias do menu de construção usando Q e E. Troque para o modo modificar usando Tab. Objetos são construídos a partir de itens e recursos. Ao construir um objeto, os custos da construção são removidos automaticamente do compartimento de carga da sua nave ou do seu inventário. Então eu tenho extratores, um extrator de hélio e de alumínio. C, energia, matriz solar. Depósito. Container de transferência. Estrutura, inclusa de entreposto. E ali aparece o bagulho que eu preciso, os requisitos, ok. Então, por exemplo, extrator de hélio eu não posso porque eu não tenho níquel. E eu não posso extrator de alumínio porque eu não tenho níquel. Não é possível, deve ser colocado em um veio do recurso. Ah, ok, ok, calma, calma. Então, beleza. Esse planeta aqui, ele tem... Isso aqui é hélio e ele tem alumínio. É por isso que o jogo tá me deixando fazer hélio e alumínio, né? É por isso, pô. Ó, o hélio e o alumínio é porque é o que tem nesse planeta. Mas eu tô em cima de hélio. Mas deixa eu ver se eu acho alumínio. Alumínio. Saudades de ti e Patifaou. E aí, bandito? Obrigado pelos três, meu amor. Agora a gente vai matar a saudade, pô. Vamos jogar um Starfieldzinho até tarde aí. Vai ser massa demais. Muito obrigado pelo carinho, viu, mano? É muito nóis. Alumínio. Mas então, mas aqui não é um veio de alumínio. Engraçado. Ó. Ah, aqui é alumínio, chat. Ó. Aqui é alumínio. Pode pá, hein? Puta, eu vou gastar recursos pra cacete, mas não tô nem aí. Eu quero entender como é que funciona. Eu posso rotacionar. Como é que eu construo? Extrator de alumínio precisa de energia pra funcionar. Construa uma fonte de energia na categoria energia para alimentar esse objeto. Matriz solar ou interruptor energizado? Não, matriz solar, pô. Vai alimentar de energia aqui. Vral. Você ligou o seu primeiro objeto. Parabéns. Sou pica, velho. Pode me chamar de... Fala um astronauta aí, chat. Eu não manjo. Você é louco. Tá, mano. Ele tem 6 de energia. Ele precisa de 5 de energia. Ele está produzindo 1.66 alumínio por minuto. Certo? Certo. Criar vínculo de saída. Mouse 2. Como assim? O que é um vínculo de saída? Fonte, extrator, alumínio. Ah, tá. Ok, porque eu preciso de um depósito, provavelmente, né? Modo de construção, vamos ver. Container de transferência. Construa para permitir a transferência de carga enquanto estiver a bordo da nave.
Depósito sólido. Armazenamento de grande porte para qualquer mineral sólido. Aí a gente tem estruturas, né? Habitação de quatro paredes, tá? Pra construir casinha. Fabricação, bancadas, ok. Estação culinária, laboratório de pesquisa, né? Torreta de defesa. Robôs, é um mini robô de sanitização. Móveis, eu posso fazer uma cadeira. Por motivo nenhum. Decoração. Exposição. E miscelânea. Eu tenho um potencializador de varredura para dobrar o alcance do seu leitor portátil. Área de pouso pequena. Ok, mano. A gente pode literalmente habitar o planeta. Fazer o que a gente quiser. Eu só não entendi, por exemplo. Eu acho que, por exemplo, isso aqui parece, me parece necessário. Container de transferência. Permite transferência de carga enquanto estiver a bordo da nave. Ah, foda-se, né, chat? Eu tô querendo aprender, porra. Você pode transferir itens facilmente entre o entreposto e sua nave, construindo um contêiner de transferência. Para encher o contêiner de transferência, crie vínculos de saída. Beleza, entendi. Agora eu posso... Tira isso aqui. Ah, porra, amém, hein? Tem um V pra trocar aqui a visualização. Ok. Mas calma. Aí eu preciso abrir isso aqui, apertar isso aqui, criar um... Não, como é que eu tiro isso aqui, porra? Ó, mover, excluir, criar vínculo de saída. Ao criar um vínculo, a partir do extrator de alumínio, toda a sua produção será enviada automaticamente para o contêiner de transferência. Vínculos de saída são úteis para armazenar a produção de extratores e construtores. Eles também são essenciais para fornecer recursos que os construtores precisam. Então, em teoria, eu fiz um vínculo. Mas ele tá vermelho. Eu tô um pouco preocupado, pra ser honesto. Não, mas foi, pô. Foi. Tá com 4 alumínio. Ele transfere pra esse bagulho aqui. É isso, pô. É isso, chat. Conseguimos. Então, beleza, mano. A gente precisa colocar energia. Aí, depois de colocar energia, a gente coloca o extrator. E aí, o extrator, eu conectei ele com essa parada aqui, que é o de transferência. Eu fui meio burro, na real, porque ele ficou numa posição meio ruim. Eu tinha que ter deixado ele mais perto da minha nave, eu acho. Mas tudo bem, porque daqui a pouco eu vou construir outro. E aí, desse jeito, mano, eu vou conseguir ter um farm. Ó, eu vou conseguir ter um farm infinito de alumínio, por exemplo, tá ligado? Como que eu transfiro? E aí quando eu clico transferir, deixa eu ver. Pegar, inventar, ordenar, pegar tudo, retirar todos os recursos e examinar. Eu só queria entender pra onde que ele lança isso aqui, tá ligado? Eu não preciso nem pousar pra pegar essa parada, será? Não sei. Só percebi alguma coisa. Tem mais uma fábrica ali. Acho que alguém já construiu alguma coisa. Será? Missão atualizada. A velha vizinhança. Use o leitor pra colocar um farol no entreposto. Farol. Pirata 100%. Pirata, né? Sabia, pô. Vamos dar um furtivão aqui neles. Ah, perigo, eles me viram? Sério? Cara, queria uma sniper, hein, mano. Eita, nós! Fui rushado.
Caralho, que aflição de pular tão alto. Ferrando! Fugiu, velho. Bom, foi bom, pô. Beleza, liberamos uma base aqui. Aparentemente uma base já de extração de minério. Será? O que será isso aqui? Vamos ver. É, ó, aqui, tem, aqui eu tenho extrator de hélio agora, ó. Eu já fiz um de alumínio, né? E agora eu queria fazer um de hélio. Só que aí o veio de recurso de hélio é o... Deixa eu ver se eu consigo sair disso aqui. É a fumacinha, não é? Puta, mas como é que eu vou achar a fumacinha agora? Aí o jogo me fodeu, porque eu não acho que eu não fiz... Puta, chat, eu acho que eu fui burro, hein, mano? Eu acho que eu não fiz o entreposto perto de uma fumacinha de hélio. Eu fui burro, né? Claramente eu fui bem burro. Ó, não vou pegar. Tenho 59 alumínio aí, vou pegar direto da nave. É, claramente eu fui bem burro, mano. Um pouco triste com isso, mas tudo bem. Porque de todos os lugares que eu podia pôr, eu pus num lugar que não tem o gaizinho. O gaizinho é onde tem o hélio, né? É, as HUDs não são muito intuitivas, né? Elas são legais, eu achei que elas ficaram bonitas, mas intuitivas definitivamente elas não são, né, mano? Deixa eu entender, mano. Falou que eu posso pegar direto da nave, né? Vamos ver se na hora que eu sentar se aparece alguma coisa. É, o transferir só abre o menu, tá ligado? Mas ó, vamos lá, tinha 59, né? Eu vou dar decolar. Vou pegar minha comida, tá? Até que horas hoje? Cara, vamos até, sei lá, tipo uma meia-noitinha por ali. Acho que dá pra jogar de boa até meia-noite. Vou ver como é que tá a minha agenda de amanhã também. Não sei nem se eu tenho que trabalhar amanhã. Não tenho vídeo, né? Mas é qualquer coisa eu faço amanhã. Acho que dá pra começar com os primeiros... Ah, mentira, que eu tô sendo atacado! Cacete, calma. Piloto, porra. Isso é não solo, caralho. Chama. Vou pegar isso aqui. Eu queria só entender do planeta, mano. Porque, tipo, ainda não tá nada claro aquele bagulho da extração automática lá pra mim. Ô, garoto. Ô, bebê. Ô, lindão. Ô, meu amor. Ô, coração. Ô, Lute.